a gente está promovendo realmente que as pessoas comecem a editar mais e continuem a editar mais, mas a Wikimedia, a fundação da Wikimedia, está dando as ferramentas necessárias. Hoje em dia, o apelo visual das nossas páginas não são muito bons. É difícil de editar, é difícil de entender e difícil de se comunicar com a comunidade. Realmente. E a gente está tentando aprimorar, está melhorando as ferramentas para que as pessoas comuns, que não têm muito conhecimento tecnológico, consigam realmente ter a facilidade de editar as páginas e entrar na comunidade.